O charme da sua casa, de repente, pode estar nas cortinas. Olha, cortinas em Richelieu, como essa aqui, toda em linho, maravilhosa. Sua medida, sua encomenda, vem e peça a tua, porque Or Concours tem alguns modelos aqui, como essa, é uma dupla face. Essa cortina faz sucesso, né, Marilena? Faz, uma dupla face com palha de seda, 3 metros de largura, 3 pagamentinhas de R$ 185,00. Bárbaro. Só nessa inclui os varões e aviamentos. Como sempre, até porque, de repente, você quer manter aí na sua casa o varão, os aviamentos, pode ser feito, venha, consulte, porque aqui é bacana, porque eles dão, inclusive, as instruções da lavagem, dão uma assessoria muito legal. Pode comprar aquela cortina de linho aqui sem medo? Pode. É mesmo? Toda a garantia total. Marilena, promoção de Natal. O que, que você está fazendo de especial? Uma promoção de Natal com 10% de desconto em até 5 vezes ou 3 vezes no cartão de crédito, sem juros, Mônica. Bárbaro, gente, isso é além das promoções que eu já estou te passando. E você tem aqui uma cortina Bárbara, rústico trabalhado, 1,60 por 2. Por quanto essa cortina? 3 pagamentinhos de R$ 49. Ó, tá dada. E tem várias opções. Várias opções, isso aqui é pronta entrega, são cortinas prontas. Agora ali você tem uma elegante, tecido leve trabalhado, externo é um tecido encorpado, trabalhado também, com opções de cores, a medida é 3 por 2,5. Por quanto? 3 pagamentinhos de R$ 135. Também não está incluso varões aviamento. Então venha e escolha a sua, escolha o seu modelo. Aqui eles não fecham a semana toda de segunda a sábado, não é mesmo, Marilena? De segunda a sábado, às 9h30, às 19h, quer dizer, de sábado às 9h30, às 17h. Tá certo, aqui é a Avenida Rebouças, 2136, 3060-9784 e 3060-9785. Venha aproveitar a promoção da Modecor.